Olá, bem-vindos a mais um PEN Responde. A edição de hoje tá pra lá de especial, porque a gente tá aqui com a equipe de Dota da PEN, que acabou de protagonizar a primeira classificação brasileira pro The International, possivelmente o maior campeonato de esportes eletrônicos do mundo. E a gente vai começar apresentando eles pro pessoal que só conhece LoL ainda, não foi introduzido. Vamos começar pelo cantinho. Temos aqui o William HFN, que é o carry do time. Seguindo, temos o Duster, também conhecido como Heitor. A nossa princesa. Esse negócio de falar nome e nick é muito old school. Que é o suporte 5 do time, é isso mesmo? Sacrifício. Ah, justo. Temos aqui o Danilo, King GRD, que já é bem conhecido por todo mundo, que é o suporte 4. Esse é o nome da role mesmo? Ah, é capitão desse time bizarro. E capitão. Cala a boca, velho. E aqui do meu lado temos o Tavo, Otávio, que é o offlaner do time. Tem também o quinto elemento, que seria o Iha, que não tá aqui, ele tá na Romênia descansando, porque vocês não estão treinando no momento. Mas, então, sem mais delongas, vamos às perguntas que foram enviadas pro nosso grupo do Facebook, Somos Todos PEN. É possível que essa edição do programa seja um pouquinho maior, porque a gente tem bastante perguntas, a gente vai falar bastante de Dota, e se quiserem até conversar, comparar sobre LoL, né? Mas aí é com vocês. Só perguntar. Então já vamos começar. Só esperando. Vamos começar com a sua pergunta, eu sei que é sobre LoL, então, Kingão. Pergunta do Thales. Se formos comparar a mecânica do draft no Dota, é bem diferente do que a do LoL. Como funciona essa etapa, já que você é o campeão da equipe e é responsável por fazer o draft antes do jogo? Olha, isso aqui é bem difícil de responder, né? Porque a gente teve muitos problemas em relação a draft. Aí eu só falo pro meu time aqui, vamos fazer o que vocês quiserem no draft, deixa que eu drafte sozinho. Não, é porque o Dota é muito complexo, cada um tem sua ideia. Então, cada draft, cada estratégia, cada um tem um pensamento diferente. Você gosta de fazer uma estratégia diferente, eu gosto de fazer uma estratégia diferente. E no Dota é muito complexo, porque quando você quer juntar as duas ideias ou três ideias, não ajuda. Você não consegue fazer nada, né? Exatamente. Você acaba tentando fazer tudo, né? É, aí a gente prefere muito mais deixar uma pessoa draftar, comandar, porque atrapalha muito. E como eu sempre, nos torneios agora, eu sempre fiz sozinho. Então, tipo, até pra mim é muito mais fácil, porque querendo ou não, eu não perco muito tempo discutindo um herói e acaba sempre draftando uma bosta, basicamente. Já perdemos muito campeonato por causa disso, ó. Não é melhor ter uma linha de raciocínio, então. É, uma opinião que não vale nada, né, de um suporte 5, né? Desculpa, eu preciso perguntar, por que 5 e 4? Tem um... É só prioridade de farm. É, okay. Prioridade de farm. 1 ao 5, geralmente, no Dota, é prioridade de farm. 1, geralmente, é o carry, que é o cara que... Entendi. No jogo e o 5 é o cara que é o último, quer dizer, o lixo lá embaixo. Sobra nada, mano. Pega só as migalhas, né? Que tá... Se morrer, ninguém liga. No Dota se perde gold quando morre? Não, tá. Perde. É. Eu vou perguntar porque eu não entendo nada também, eu nunca joguei. Então, peço perdão por essa questão. Pergunta pro Duster, do... Eu não vou conseguir ler o nome da pessoa que perguntou porque eu tô com uma colinha em cima do seu nome, desculpa. Mas seu sobrenome é Lisboa. Na comunidade de Dota, muitos jogadores, incluindo você, têm como inspiração a equipe da Navi. Você acha que os brasileiros, em um futuro próximo, podem se inspirar na PEN e a partir disso surgirem novos jogadores? Creio que sim. Acho que sempre quando um time brasileiro faz uma boa campanha internacional, dá meio que um incentivo pros outros players a acreditarem. Eles veem que... Pô, eu tava jogando com esse cara outro dia na Ranked e hoje ele tá lá, né? Batendo a nada. Então, eu creio que sim. Se ele xingou, inspira, também, né? Inspira uma nova geração de players e até as antigas também. Um pessoal que volta vendo que tá dando certo agora. Tá vendo, pessoal do LoL? Boas experiências internacionais, não precisa também. Pergunta para o Tavo do Cristiano Evangelista. Muitos têm falado que a final do TI será PEN versus Virtus Pro. Você não acha isso um exagero, já que a gente nem sabe se a Virtus Pro vai chegar na final? Um pouco equivocado, né? Não, é... Bom, a gente tá com a expectativa alta desse torneio, tipo... Não pensa assim, cara. Não pensa assim. É, então, é por mais que é errado, né? Porque a gente combinou que a gente não ia mais ter expectativa, né? Chegar no torneio com expectativa não é muito bom. Então, por mais que a expectativa tá alta, a gente vai tentar mantê-la baixa. Que é melhor... Que é melhor assim, quanto menos peso no ombro, melhor a gente vai jogar, com certeza. Já que a gente tá falando de TI, acredito que todo mundo que tá assistindo conheça o TI, mas ouvi de vocês, como é que funciona o TI, qual que é a importância desse campeonato, que a premiação esse ano parece que vai chegar a 30 milhões de dólares, é isso mesmo?
Exatamente. A importância do campeonato, eu acho que pra gente que tá indo agora, é porque a gente sempre batalhou pra tentar chegar no campeonato. Então é uma coisa que, se você vê em todos os anos, essa é a 8ª divisão do TI. Então basicamente a gente tentou... É, e vocês estão desde 2015 tentando ir. 2015. Agora foi mais fácil que a gente tem a classificação. Então é um campeonato que a cada ano vai aumentando a premiação. Então você percebe que é um campeonato que pode surpreender você. E é um campeonato que, a partir do momento que você entra, você realmente tem o respeito da comunidade mundial. Quer ou não, poucas pessoas têm essa oportunidade de mostrar, chegar num campeonato que é o mundial mesmo. Uhum. E mostrar que você tem nível, que você tá lá. Então é uma expectativa muito alta, mas também, tipo, vamos dizer que a ansiosidade já tá, tipo, já tá na veia, assim, pensando que você vai pra um campeonato que você nunca foi. Eu, por exemplo, tô com 26 anos. E eu tô indo agora, o moleque tem 17 anos, tenta a primeira vez que tá indo também. Então, olha a diferença, né? Já tô um velho caduco, né? Só por curiosidade, quantos times são que participam? São 16 times. Vamos para a pergunta pro HFN, pergunta do Douglas. HFN, você estabelece metas pro seu farm? Como é que funciona isso? Você pretende falar 100 de farm aos 10 minutos? Como é que é? Você tenta fazer, tipo, ao máximo 10 minutos. Deixa ele mentir, é, né? É, pô. É isso. Sempre 10 minutos. Deixa de mentir. Porque é muito difícil passar disso, então. É o famoso PVE, né? PVE a gente pega depois do jogo. Cara, eu não conheço nada, mas eu sei que quando vocês classificaram, estavam falando, o Gaifê ele tá farmando ainda, terminou o jogo, tá farmando. O Gaifê não conseguiu uma coisa na cabeça, fazer links, pô. Fazer links na cabeça. Pega a foto. Vou lembrar disso aí, não tem. Vou lembrar disso aí. Eu sou cego agora, então, tipo, minha desculpa de fidação já tá... Tem uma desculpa já. Não vou falar 10k não, né, senão... Respeita o Sonic 15, já tem que arreglar, cara. Perguntas agora, a partir de agora, são pro time. E a primeira é do Irno Bozi. É, o que vocês acham dos estrangeiros que estão chegando no cenário nacional? Vocês acham que é positivo a curto e a longo prazo? E especificamente o Wiha, qual foi a importância dele pra PEN durante essa jornada pro TI? Essa pergunta é bem interessante. Eu acho que sim, é positivo as vindas dos estrangeiros, porque aquela nosso cenário, né, adequadamente para muitos, não tem muitos jogadores, e então acaba que atrapalhando muito o crescimento. Então, por exemplo, a gente não consegue crescer tanto aqui no cenário SA porque não tem muitas pessoas de alto nível para treinar. Então, todas as vezes que a gente vai para um campeonato internacional, a gente tem que fazer bootcamp. Se não fazemos bootcamp, não temos qualquer chance de evoluir. Uhum. Então, eu acho que em 1-2 anos vai chegar um momento que muitos times vão querer investir nessa área aqui da região SA, que ela não vai vir em dois slots no próximo ano, então que ela não é um cenário que não tem tanto time muito bom ainda, e pode ser um cenário que possa ser investido. Uhum. Em relação ao gringo, né, chegar aqui no nosso time, quem não conhece, a gente chama ele de gringo. Foi uma lição muito boa, porque que ela não, a gente teve muito tempo que a gente não tinha realmente um quinto jogador, a gente sempre jogava no começo dos campeonatos com os nossos completers, vamos dizer assim. A gente testava uma pessoa, mas não durava nem um mês, a gente testava outro, então a gente tava precisando de uma pessoa que gostasse do time, que acompanhasse o ritmo, que soubesse que a gente não é só um time que leva a sério, a gente é um time da zoeira. Então a gente dá bagaceira também, então tipo, é uma pessoa que vai acompanhar a gente, vai estar junto com a gente nesses momentos, que não vai ter frescura, que sabe conversar, que sabe adicionar ao invés de, tipo, botar a gente pra baixo. Então, eu me surpreendi também em relação a ele, porque eu também ninguém esperava que ele fosse uma pessoa que ele é. Ele participou de muitas equipes internacionais de alto nível. Então, você basicamente contratou uma pessoa que é bem conhecida e que a gente pensava que seria uma estrela, vamos dizer assim, que seria uma pessoa que é muito difícil de lidar. Mas ao contrário, as pessoas difíceis de lidar são essas com as quatro aqui. Eu acho que com certeza fortalece também o cenário. Eu acho que a gente tem como exemplo o cenário da CIA ali, que não era tão forte. Mas quando a galera começou a migrar para aquela área ali, começou a fortalecer bastante. Hoje é um dos cenários mais fortes ali, eu acho, do mundo. E isso é devido a, tipo, a galera indo pra lá mesmo, a galera que sabe de Dota, tá ligado? A mesma coisa, acho que vai acabar acontecendo eventualmente no cenário SA. Já tá começando, na verdade, já tem uma boa galera vindo pra cá pra jogar, montar time, então eu acho que só tende a crescer. Isso é bom pra gente, obviamente, porque quanto mais time bom a gente tiver pra treinar contra, tipo, melhor. Você só melhora jogando com o cara
do seu nível ou melhor que você. Confiei bem, mas não ganhou nada. Já que a gente tava falando do Iha, o Iha mandou uma pergunta pra eles, depois a gente vai ouvir mais tarde. E a próxima pergunta é, com a exposição que vocês ganharam internacionalmente, ficou mais fácil a relação com os times norte-americanos em questão de treinos? Como funciona essa relação com os times de fora? Não, ficou muito mais fácil mesmo. Antigamente, quando a gente ia pra um campeonato, a gente jogava só contra times Tier 2, vamos dizer assim, que não era do campeonato. E, então também rolava nos campeonatos, também os caras subestimavam a gente. Já consegui ganhar muitos jogos porque... era bom. Mas agora acho que vai ser muito difícil, né? Então a nossa relação com os players internacionais são muito de boa. A gente é um time que a gente não chega na mesa final. A gente chega lá pra se divertir, a gente conversa com a maioria dos players. Com isso, a gente criou muita afinidade com outros times também, principalmente a Liquid. Então quer dizer que a gente tem agora um recurso muito grande. Então isso facilita muito quando a gente vai fazer bootcamp. A gente sempre tem os altos players para treinar, então, pra nós, a gente tem uma evolução muito grande nesse tempo. O Marco Antônio Moraes quer saber se foi uma surpresa a SG impor pressão até o último segundo do último game da qualificatória com um time formado há tão pouco tempo. Não, foi realmente surpreendeu todo mundo. A gente não esperava que chegasse esse ponto de ser uma equipe que realmente lutaria para essa vaga, então eu acho que a lição dos dois americanos pro time foi realmente muito boa. Eu espero que eles consigam manter os dois, e que ela ajudou muito a evolução. Também, né, teve que tirar um rapazinho lá chamado Cash pra evoluir, né? SG é um time BR que vocês jogaram contra, é isso? Isso. Tem limite de dois gringos por time também? Não, não tem que ser o Shura, não. Parpas. É frescura mesmo do LoL. Sobre os times do TI, qual que vocês acham que vai ser o confronto mais tranquilo e mais difícil? Fácil não é ter não. Antigamente as equipes subestimavam muito a gente. Então, pô, é só quatro brasileiros e um gringo, vamos jogar de boa. Joga lá, tem grandes caras aí. Grandes caras. Hoje em dia todas as equipes vão realmente estudar a gente, vão forçar, pegar uma estratégia e jogar contra a gente. Então, também por isso foi muito difícil o qualificar pro TI, porque a gente teve uma sessão muito grande. Então é muito fácil você pegar um time que tá sessão, vendo os drafts, você consegue analisar muito bem. E pra gente que é difícil, porque a gente não sabia quem a gente ia enfrentar, não sabia o que eles jogavam, a gente não sabia de nada. Então, por isso realmente foi surpreendido em alguns jogos, a gente teve muita dificuldade, porque a gente tava enfrentando adversários que estudaram a gente o campeonato todo. Então, estamos aqui no Brasil, como é que funciona pra chegar no TI? Porque no LoL todo mundo já sabe, vai pro CBLoL, ganha o CBLoL, depois tem uma qualificatória e tá no Mundial. Como é que é no Dota? Então, o sistema da Valve agora, basicamente é... O que eles fazem é, eles invitam os times mais fortes da região. Certo. Só que nesse ano, o que aconteceu foi... Tem um sistema que quem muda de time não recebe invite direto para a qualificatória fechada. E basicamente todo mundo mudou line, todo mundo mudou time. Então esse ano não teve ninguém invitado. Não teve ninguém invitado na Qualify SA. Não só na Qualify SA, nas outras regiões também teve muito time que não foi invitado. E a maioria dos times foram pelo segundo jeito, que é para você... entrar, poder participar desse torneio, que é pela Open Qualify. O que é uma Open Qualify? Qualquer time pode se registrar pelo site da Faceit. Essa Qualify são vários jogos, melhor de um, até chegar, acho que semifinal e final, que é o melhor de três. E acho que esse ano acho que foi três times que passou em cada. Então, teve duas Open Qualifiers e dessas duas Open passou três times em cada. Basicamente, qualquer um pode participar e tentar. Essa foi a opção que a Valve deu, assim, pra... Uhum. Mas tem que bater na gente primeiro. E nem todas essas etapas são presenciais, é isso? Não, não, tudo online. É tudo online. A qualificatória fechada e aberta são tudo online. Olha. Agora a gente vai ouvir a pergunta que o Wiha mandou pro pessoal aqui. Hey guys, I'm sorry I couldn't be here. I had to go home for a while. And my question for you is... Are you guys relieved that I'm not gonna be your opponent anymore in pubs? That's all. Olha o que o gringo tá falando. Nunca perdi pra esse gringo, pô. Nunca perdi pra esse gringo. Fica pegando desejo aí sem parar. Pensa que é bom, né, mano? Fica dando cal sem parar no Minecraft. Fica dando cal, né, mano? Esse viado. Vai hardando sempre, né, velho? Filha da puta, mano. Pergunta pessoal minha, vocês falam inglês e português durante a comunicação? Fala os dois. Antes a gente falava mais português do que inglês, agora a gente tá falando mais inglês que português, mas ainda assim é um pouco irritado.
Mas ele entende todos os xingamentos brasileiros. Isso aí aprende rápido, né? E agora a gente vai receber uns presentinhos, quer dizer, a gente não, eles vão receber uns presentinhos da Samsung. Quais são os presentinhos da Samsung? Traz pra gente. Opa! Um notebook Samsung, que eu tô recebendo também. Eu tô recebendo pelo Wii que eu vou roubar dele. Cara. Nossa! Tirou esse entregar pra depois. Todo mundo vai receber notebooks pra poder treinar onde quer que eles estiverem. Olha pra isso! É, galerinha, a gente vai ganhar isso aí. Vai rolar embora depois? Lógico que vai. Como é que fala? Ganhou, né? É, acho que tu ganhou, velho. Tem que estar na conta, hein? Agradeço a Samsung aí pelos notebooks. Valeu. Depois vai rolar um box aí com o Antônio. Ou eu passo sozinho porque meu plano é inútil. Então, esse foi o PSPond. Foi um prazer ter vocês aqui. Parabéns de novo pela classificação. Quando vocês quiserem aparecer de novo aqui no estúdio do PSPond, sintam-se à vontade. Espero que vocês tenham curtido aí em casa também. A gente se vê na semana que vem. E bora torcer pra esse clã aqui, porque é um belo de um achievement entrar pro OTI, hein? Primeiro time brasileiro. Valeu, galera. Falou, galera. Até um abraço.